Ciao. Ciao. Quem é que fez? Quem é que fez o presépio? Foi a madrinha. Sai da frente a ver o porquinho. Sai da frente, sai daí. Não tem nada para o Emanuel, tem alguma coisa para ele?
Manuela, tem alguma coisa para ele? Onde é a Manuela? Da banda. Just up to two bills.